carrefour Saïd, c'est sur le pont. Dois ans. Direita 5 longa após saída fecha. Direita 4 continua sobre a alto, abre e fecha 40. Premi con salto, no meio sobre alto con salto. Direita 4 sobre alto, abre sobre lomba 60. Direita 4 longa pelo meio. Corta. 40. Esquerda 6, fecha 4 sobre alto. 60. Direita 6, fecha 3, fecha 150.